dar então início ao evento de lançamento da peça do mestre José Guimarães, fez a mobilidade de vir aqui à loja da Vista Alegre, foi este o lançamento da sua peça. Hoje é o lançamento da 12ª peça do projeto Artistas Contemporâneos. Esta peça chama-se Oceanos, depois passarei a palavra ao mestre para explicar melhor, mas é, a nosso ver, uma homenagem ao mar e à influência que o mar tem na nossa cultura e na nossa Portugalidade. Como diz o mestre Ivan, o que seria Portugal sem mar? Seria outra coisa completamente diferente. Quando se faz uma obra tarde, muitas vezes o resultado final é uma coisa muito simples. São uns sinais, se costuma dizer dois traços, mas para chegar a esses dois traços, realmente, não só do ponto de vista da criação, como do ponto de vista técnico, há problemas incomensuráveis. E o resultado final ficou, do ponto de vista técnico, absolutamente impecável, e eu fiquei muito contente por ter realizado esta peça. Quando acontecem este tipo de trabalhos, que são encomendas, então há um esforço adicionado à criatividade, que é olhar um pouco para a história. Isso comigo acontece frequentemente. Eu gosto de olhar para a nossa história. As coisas que eu realizo neste tipo de trabalho, tal como outros, mas neste tipo de trabalho, são objetos com segunda intenção. São sempre coisas, peças que criam surpresa e portanto, eu deixo que essa surpresa acompanhe cada um dos senhores, das senhoras, quer em casa, quer aqui. Enfim, é um objeto diferente. Muito obrigado.